lugar na prisão. Lula ladrão, seu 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 lugar na prisão. Lula pessoal, hoje é 14 de novembro de 2022. Já tá resolvendo também. O pessoal da Venezuela, ele virou comigo e falou assim: o que eu faço com o restante que sobrar? Eu falei: cara, dentro ele tá precisando de necessidade. É necessidade, ele já passou aqui. Já vai colocar o carro. Ou seja, o pessoal da Venezuela, mas ele vai ter.